Já pensou em conseguir aprender a programar sem ter que pagar absolutamente nada e direto do seu celular? E ainda é uma plataforma que é uma iniciativa do Google. No vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês o Grasshopper, um aplicativo maneiríssimo pra te colocar nos primeiros passos na sua jornada rumo à programação. Maneiríssimo, galera. Vale muito, muito a pena conhecer. Oi, eu sou a Mari, esse aqui é o Mari Hell, o canal que te conta tudo sobre curso online de graça com certificado. Seja muito bem-vindo, se você for novo por aqui, já se inscreve e ativa o sininho pra você não perder oportunidades maneiríssimas que, assim como essa, saem quase todos os dias aqui no canal. E, gente, eu achei sensacional esse site, na verdade é um aplicativo que eu vou mostrar pra vocês hoje. Ele se chama Grasshopper, é uma iniciativa do Google. Já cheguei a fazer um vídeo aqui mostrando outros cursos do Cresça com o Google, vou até deixar no vizinho aqui pra quem quiser assistir. E esse em específico é um aplicativo pra você que quer aprender a programar. Ele te ensina a programação de um jeito super descomplicado, é como se fosse um joguinho com diversos níveis e é bem legal, tem várias lições. E você consegue fazer do seu celular e onde você estiver, isso é melhor ainda. Além de ser de graça, que é a cereja no bolo, né? Eu já falei aqui inúmeras vezes, se você é inscrito aqui do canal, você já até sabe que eu sempre comento que programação, desenvolvimento de aplicativos, esse setor em específico de tecnologia tá muito em alta, gente, muito em alta mesmo, e faltam profissionais qualificados para ocupar as vagas que tem disponíveis aqui no mercado. Então, gente, eu já fiz vários vídeos aqui também no canal indicando oportunidades de trabalho remoto e em todas, absolutamente todas, todos os vídeos que eu já fiz sobre isso, tinha vaga para programação. Todos, todos. Então, o que começar, quer dar um pontapé sem pagar nada, de um jeito simples, complicado, divertido, o Grasshopper pode ser perfeito pra você. Vou mostrar certinho agora pra vocês como faz pra baixar o aplicativo, qual é o aplicativo e como que funciona tudo lá dentro. Gente, muito legal, vale super a pena mesmo. Bora lá ver. Meus amigos, muito, mas muito legal. Esse site que eu vou mostrar pra vocês é o Grasshopper. Faz parte do programa Cresça com o Google. É um aplicativo de programação para iniciantes e acho que o mais legal de tudo é que é tudo como se fosse um joguinho. Então você vai aprendendo sem nem sentir, sabe? Não dói. Teve um pessoal que já comentou até em alguns vídeos em que eu indico cursos de programação, que tem vontade de aprender, mas acham que não vão conseguir, que é muito complicado. E, gente, esse é o jeito perfeito de começar, justamente porque eles descomplicam ao máximo aqui pra você aprender. Então, ó, é justamente pra você que tá afim de aprender mais, expandir rede de contatos, desenvolver novas habilidades, abrir caminho pra uma nova carreira, criar novos hobbies, como eles já falam aqui mesmo. E, ó, tem até fotinhos aqui, né, que mostram como realmente é o aplicativo. Bem bacana. Ó, mostrando aqui pra vocês. São lições divertidas e rápidas no seu próprio celular que ensinam você a programar em Java. Script. E são diferentes níveis. Você vai subindo de nível enquanto você vai desenvolvendo suas habilidades. E é legal também porque vai criando aí, né, essa vontade de continuar sempre jogando, continuar sempre aprendendo pra poder passar de fase. E essas habilidades vão ser super importantes pra sua nova fase nessa área. E é muito legal, gente. Muito legal mesmo. Tem algumas histórias aqui de pessoas que já baixaram o aplicativo e gostaram e usaram e estão trabalhando com isso hoje em dia, com a programação, e aprenderam aqui por esse aplicativo. E é bem bacana, acho que o mais legal é que você consegue baixar pra poder jogar de qualquer lugar, sabe? Ele tá disponível pra Android e todos os navegadores da web, então você pode fazer pelo computador também. E também dá pra sincronizar o progresso, então se você estiver jogando pelo seu celular, depois você quer abrir e continuar no computador, dá tranquilamente, se você tiver no mesmo login, sem problema nenhum. Muito legal, super bacana. E ó, gente, tem também um feedback em tempo real, como se fosse um professor, te mostrando o que você tem que fazer certinho, quebra-cabeças visuais, colocando em prática o aprendizado aqui. Eles ensinam como colocar em prática para rodar os códigos no seu próprio computador, no seu tablet, para usar também no seu celular. É bem legal, gente, bem legal mesmo. São novas conquistas aqui que você vai acumulando conforme você for passando de fase e aprendendo coisas novas. E acho que vale super a pena. Tem vários conceitos aqui que você vai aprender com esse aplicativo que se aplicam a várias linguagens de programação. Então aqui, esses conceitos que estão passando por aqui, ó, funções, ordem de execução, recorrência, repetições, variáveis, muito legal. E como eu falei aqui, para começar é só baixar no Google Play, você pode começar sem problema nenhum, ou também aqui direto pelo navegador. Vou deixar o link na descrição desse site aqui, e tem já o botão para você baixar no Google Play ou para você começar aqui direto pelo site. Beleza? É muito legal, gente, muito legal mesmo. Achei super bacana.
E se você não tiver um celular Android, você pode fazer pelo computador sem problema nenhum também. Não tem problema. Super tranquilo. Gente, cliquei aqui no FAQ para vocês verem um pouquinho mais, assim. E justamente aqui eles já explicam certinho o que é o Grasshopper. Tá disponível desktop Android e iOS. É um programa do Code with Google. Inclusive aqui falam que tá pro iOS também, né? Antes ele não tava falando, mas então também tá disponível para iOS. É bem bacana, dá para aprender bastante coisa. Você vai aprender, ó, gente, que maneiro, que você precisa para entrevistas técnicas, se você for participar de alguma entrevista de emprego, peça isso. Como construir um site com HTML e CSS. Aprende fundamentos, fundamentos 2, introdução à entrevista, animações, métodos de matriz, editor de código. Muito legal, gente, muito legal mesmo. Mostram tudinho que você vai aprender. Tem algumas dúvidas aqui que eles respondem. Então, ó, sim, vai continuar sempre gratuito esse aplicativo e esse site. Você pode fazer aí sem preocupação, não vai ser cobrado em momento nenhum, você não vai precisar pagar para absolutamente nada. E é muito legal mesmo. Acho super, mas super bacana e que vale super a pena para vocês que querem aprender e tem medo de ser muito complicado. Então, se joguem, começa a programar hoje, já clica aqui e já faz o login com o Google e pode começar na hora, sem problema nenhum. Então foi isso, meus amigos. Espero muito que vocês tenham gostado, que esse vídeo tenha te ajudado, tenha sido útil pra você. Me conta aqui nos comentários se você tem interesse nessa área, se você já usou esse aplicativo. E se você vai baixar, me conta também depois o que você achou. Eu achei super legal, achei super dinâmico. É um jeito leve de aprender, ainda mais por ser uma parada um pouquinho mais complicada. É um jeito de tornar mais fácil mesmo o aprendizado e até mais prazeroso, né, galera? Então, se você gostou, não esquece de deixar seu joinha, de se inscrever aqui no canal se você ainda não foi inscrito. Se você conhece alguém que tá precisando se recolocar no mercado de trabalho, quer dar uma mudança de vida, dar uma guinada, ou se você conhece alguém que realmente tá precisando aprender, tem interesse nessa área, manda esse vídeo pra pessoa que eu tenho certeza que vai ajudar muita pessoa, além de ajudar o canal a crescer cada vez. Então foi isso, meus amigos. Espero vocês no próximo vídeo. Até a próxima!